todos, sejam muito bem-vindos. Estou aqui para apresentar para vocês essa série que provavelmente será uma das mais extensas, mas com vídeos curtos, recheada de temas sobre programação geral. O intuito desta série é justamente fornecer um banco de dados de informações bem completo sobre vários temas específicos de programação. Para começarmos nossos estudos, vamos começar pensando como uma engine funciona. Ou melhor, vamos pensar como nosso computador funciona. Nosso computador possui diversos componentes eletrônicos, e alguns bem importantes que com certeza a maioria de vocês já ouviu falar, como placa de vídeo, processador, placa-mãe, entre outros. Esses componentes mais importantes para o computador realizam uma tarefa específica e se comunicam com outros componentes. A placa-mãe é a mais importante de todas, pois é ela que faz toda a comunicação entre os componentes, já o processador cuida de fazer as operações matemáticas para que seu computador possa funcionar. Enfim, temos diversos componentes que poderíamos falar aqui, mas o mais importante que vocês devem saber, é que cada um é especializado em uma coisa. Porém, os primeiros circuitos existentes eram bem mais simples, e havia pouca preocupação com a criação de componentes especializados. A base fundamental do funcionamento de um aparelho é o circuito e seus componentes eletrônicos, eles fazem uso da matemática de longos anos de estudo, além de outras áreas, como engenharia. A matemática é a parte mais essencial para o nosso estudo, pois vários componentes do nosso computador fazem uso dela. O próprio nome computador já é sugestivo, é um aparelho que computa, faz cálculo. Nos caminhos dos circuitos eletrônicos temos apenas dois estados, ou está transmitindo energia, ou não, ou seja, temos o valor de ligado ou desligado, que pode ser definido como 0 ou 1, respectivamente. O computador e diversos transistores trabalham exatamente com esses dois valores, 0 e 1, ligado ou desligado. No computador, a forma que ele trabalha com isso é chamada de sistema binário. Todos os dados que você tem armazenado no seu disco ou cartão nada mais são do que sequências de zeros e uns. Além de que toda a operação realizada pelo computador também se baseia neste mesmo conceito. Temos aqui um circuito lógico com uma entrada e saída. Esses símbolos expressam basicamente um transistor. Para entrada e saída temos apenas o valor de 0 e 1. Este primeiro inverte, ou seja, se ele recebe 1 será convertido para 0. Este outro é a porta, e, ele recebe dois valores, só dará o valor de 1 se os dois valores que ele receber for 1. Já esta é a porta, ou, que retorna 1 caso qualquer uma das entradas seja de valor 1. Quando a linha está mais verde, é porque ela tem energia, ou seja, esta com o valor 1. Percebam a mudança dela conforme percorre o circuito. Todos esses transistores que falei são essas pecinhas pequenas, espero que eu também desperte o interesse de vocês pela eletrônica. Existem também Arduinos, que você mexe menos com a parte eletrônica e mais com a programação em si, que também usa os mesmos conceitos do circuito lógico. Todos os conceitos que passei para vocês são muito importantes na programação, pois é a essência dela, por isso é muito importante vocês se aprofundarem nestes assuntos. Para ser um bom programador, você não pode se apegar apenas a linhas de códigos e não saber como seu computador ou a ferramenta funciona. Se preocupe mais em conhecer seu computador, a ferramenta que você vai utilizar, e a síntese da linguagem, o resto é consequência. Por favor, não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar o vídeo.